Bruxelas foi um dos pontos mais críticos da jornada de luta da função pública da Bélgica na terça-feira, convocada por três sindicatos contra a reforma das pensões. O governo quer passar a idade geral da aposentação de 65 para 67 anos de idade e as carreiras de grande desgaste de 55 para 60 anos de idade. Não podemos trabalhar além dos 50 anos de idade em certas profissões. Tudo depende da natureza do trabalho. Penso que um operário fabril não pode trabalhar para além dos 50 anos de idade. É fisicamente insustentável. Segundo os sindicatos, as pensões mais altas poderão vir a sofrer cortes de 350 euros mensais. Uma manifestante disse: as pensões podem ser pagas pelo orçamento, é uma questão de opção política, é uma questão de escolher o que se quer privilegiar. Para nós é importante que os trabalhadores que contribuíram toda a sua vida para criar riqueza possam depois ter uma pensão decente no final da carreira. A jornada de luta deixou a maioria dos transportes públicos paralisados.